O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus, levantando os olhos para os seus discípulos, disse: Bem-aventurados vós, os pobres, porque vosso é o reino de Deus. Bem-aventurados vós que agora tendes fome, porque sereis saciados. Bem-aventurados vós que agora chorais, porque havereis de rir. Bem-aventurados sereis quando os homens vos odiarem, vos expulsarem, vos insultarem e amaldiçoarem o vosso nome por causa do Filho do Homem. Alegrai-vos nesse dia e exultai, pois será grande a vossa recompensa no céu. Porque era assim que os antepassados deles tratavam os profetas. Mas, ai de vós, ricos, porque já tendes a vossa consolação. Ai de vós, que agora tendes fartura, porque passareis fome. Ai de vós, que agora rides, porque tereis luto e lágrimas. Ai de vós, quando todos os elogiam. Era assim que os antepassados deles tratavam os falsos profetas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, estamos hoje prosseguindo a nossa caminhada com Jesus. De maneira especial, estamos agora no capítulo 6, versículo 20 a 26, aonde Jesus fala das bem-aventuranças. São Mateus também fala das bem-aventuranças, no chamado Sermão da Montanha. E vocês veem que no Sermão da Montanha Jesus deixa bem claro aos que sofrem e aqueles que fazem os outros sofrerem. Então ele faz a comparação entre ricos e entre pobres. Mas que fique bem claro para nós que Jesus não está contra os ricos e está a favor dos pobres. Não, Jesus está a favor de todos. Mas só que tem aqueles ricos que fazem os que estão abaixo deles sofrer. E aí é por isso que Jesus está dizendo: ai de vós, ricos, ai de vós que oprime, que faz o outro sofrer. E aí ele exalta aqueles que estão embaixo, dizendo: bem-aventurados vós que agora tendes fome, bem-aventurados vós que agora chorais, bem-aventurados sereis quando vos odiarem, bem-aventurados os pobres. E aqui deve ficar bem claro que são os pobres de espírito. Bem-aventurados. Aqueles que só podem contar com Deus, que não podem contar com mais ninguém. Esses são bem-aventurados. E a palavra bem-aventurado quer dizer felicidade. Felicidade plena. As bem-aventuranças, elas são colocadas para nós no sentido de que as bem-aventuranças, ela expressa a felicidade futura. As bem-aventuranças nos dá esperança. Esperança para a vida eterna. Lá nós não sofreremos. Lá nós não choraremos. Lá nós não seremos odiados. Lá nós viveremos para sempre com Deus. Então, as bem-aventuranças é um convite para todos nós, para os pobres, para os ricos que precisam passar pela conversão porque ainda não sabem dividir com quem não tem
e também para os pobres que são orgulhosos. É nesses sentidos que Deus expressa, que Jesus fala através das bem-aventuranças, que um dia todos nós possamos viver a esperança da eternidade. Bem-aventurados, bem-aventurados. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Mas, meus irmãos e minhas irmãs, hoje também é um dia importante para nós brasileiros, e nós sacerdotes não podemos deixar passar esse dia. Assim como existe a pátria celeste, onde nós estamos lutando para chegarmos lá um dia, existe a pátria terrestre, a nossa nação. Em especial, hoje, o Brasil está comemorando os 200 anos de liberdade, independência ou morte. Assim falou Dom Pedro I. E nós estamos comemorando essa liberdade. Nos tornamos livres de Portugal. Foi isso que aconteceu. Agora, a partir desse momento, a nação brasileira é convidada a seguir em frente, sem depender de ninguém. Mas como um padre católico, eu posso dizer para vocês, a nossa dependência é de Deus. O Brasil precisa crescer na liberdade, mas na liberdade também de escolher Deus como o Senhor. Feliz a nação que tem o Senhor como Deus. O Salmo 33 se expressa dessa forma. Feliz a nação que tem o Senhor como Deus. Que no Brasil, Jesus seja o Senhor. É isso que nós vamos rezar no dia em que nós proclamamos a libertação, a liberdade do Brasil, que Jesus reine, que Jesus seja o Senhor. Rezemos hoje, pedindo a Deus a graça, que no Brasil nós sejamos livres para expressar a nossa religiosidade. Que nós católicos, porque eu estou falando aqui para os católicos, que nós católicos possamos ser católicos e católicos de verdade. Que nós católicos tenhamos cada vez mais a liberdade de irmos na igreja e adorarmos o Senhor e participarmos da Santa Missa. Que no Brasil nós tenhamos a liberdade de falar de Jesus para as pessoas. Que no Brasil as escolas católicas possam exercer também a sua missão, porque é uma missão. As escolas católicas, ela tem a missão de formar pessoas civilmente para se tornarem bons cidadãos brasileiros, mas também de serem bons católicos. A liberdade de nós podermos usar os sinais sagrados, o crucifixo, a liberdade de nós podermos usar o nosso escapulário, a liberdade de nós termos as nossas imagens nas nossas casas. E através daquelas imagens, elas nos elevam, elas nos levam para Deus. Porque ali são os nossos heróis. Uma Santa Teresinha, um Santo Antônio, um Cura d'Arce, um São João Batista, Nossa Senhora. São os nossos heróis, eles expressam, eles nos levam para Deus, que nós tenhamos a liberdade de expressarmos e levarmos os nossos sinais no dia a dia. Que os padres, os bispos,
os diáconos, aqui eu estou falando da hierarquia da igreja, possa ter a liberdade de poder falar de Deus tranquilamente. Ide por todo mundo e pregai o evangelho. Que no Brasil continue sendo assim, que nós tenhamos a liberdade de falar de Deus nas mídias sociais, nas TVs, através dos rádios, que tenhamos a liberdade de falar de nosso Senhor Jesus Cristo. Que as nossas famílias tenham a liberdade também de educar os seus filhos, tendo Deus como base, tendo a doutrina católica como base, tendo como base o que os santos padres nos ensinaram. Peçamos a Deus esta graça. Rezemos também no dia de hoje, e é importante que nós rezemos pelas autoridades civis. Eu me recordo, né, e nós católicos, graças a Deus, nós sabemos disso, que no dia... No dia em que nós celebramos a Paixão do Senhor, que tem aquela oração universal, onde se reza por todas as necessidades do mundo, ali tem uma oração que é feita pelos poderes públicos. E a oração, ela começa assim: oremos por todos os governantes, que o nosso Deus e Senhor, segundo sua vontade, lhes dirija o espírito e o coração para que todos possam gozar de verdadeira paz. E ali o sacerdote diz: ajoelhemo-nos. Então nós nos ajoelhamos, fazemos um breve momento de silêncio. Depois o padre diz: levantemo-nos. E aí vem a segunda oração: Deus eterno e todo-poderoso, que tendes na mão o coração dos seres humanos e o direito dos povos, olhai com bondade aqueles que nos governam, que por vossa graça se consolidem por toda a segurança e a paz, a prosperidade das nações e a liberdade religiosa, por Cristo nosso Senhor. Rezemos pelos nossos governantes. Rezemos para que os nossos governantes, eles possam governar. E que as leis estejam de acordo com a lei divina. Pensamos que os nossos governantes, eles tenham Deus como Deus. Porque se os nossos governantes tiverem Deus como Deus, Jesus como o Senhor, eles vão dividir bem. Eles vão pensar no outro. Eles não vão pensar em si. Eles não vão viver um egoísmo. Eles não vão repartir. Ou melhor, eles não vão pegar o dinheiro que nós, através dos impostos, nós pagamos para o bem próprio, não, mas será usado para o bem comum. Rezemos pelos nossos governantes. Nesta terra que é chamada a terra de Santa Cruz. Lembremos que quando o Brasil ele foi descoberto, não esqueçamos que aqui foi celebrada a missa, a primeira missa, no dia 26 de abril de 1500. Frei Henrique de Coimbra, ele celebrou a primeira missa. E quando foi colocada a cruz nessa terra, aqui foi chamada de Terra de Santa Cruz. O Brasil
começou com a evangelização já católica. O catolicismo foi implantado aqui. Feliz a nação que tem o Senhor como Deus. Essa nação linda, de riquezas, de minerais e tudo. Olha as nossas praias. Nós fomos presenteados, Deus nos deu um grande presente. Olha as nossas matas. Tudo isso nós podemos contemplar olhando as nossas florestas, olhando o pôr do sol, olhando a lua, olhando o céu. Através dessa contemplação, nós brasileiros, porque eu estou falando da nossa nação brasileira, nós podemos dizer, tudo isso foi criado por Deus. Feliz a nação que tem o Senhor como Deus. Peçamos, meus irmãos, rezemos pelo Brasil, para que o Brasil continue sendo reconhecido como o país mais católico do mundo. Claro, estou falando para nós brasileiros. Que o catolicismo seja expressado na liberdade através de nós. Claro, todos os outros que expressam também suas religiosidades podem apresentar. Mas que nós católicos tenhamos essa liberdade tão necessária. Peçamos a Deus a graça. Hoje vamos nos dirigir à Nossa Senhora Aparecida, a Imperatriz do Brasil. E peçamos a Nossa Senhora que ela interceda pela nação brasileira, para que o mal que o mundo oferece não venha atingir a nossa nação. Que o demônio não impere nos corações dos brasileiros, mas que quem impere no coração dos brasileiros seja nosso Senhor Jesus Cristo. Que Nossa Senhora Aparecida interceda por nós. Viva Cristo Rei e Nossa Senhora Aparecida. Que no Brasil possa surgir muitos santos. Que no Brasil possam surgir homens e mulheres que, abraçando a cruz de nosso Senhor, amem a Eucaristia, sejam devotos da Eucaristia e sejam fiéis a Deus. Feliz a nação que tem o Senhor como Deus. Rezemos no dia de hoje e peçamos a Deus pelas dificuldades que nós passamos. E quantas dificuldades nós brasileiros passamos, mas que nós jamais venhamos a perder a nossa esperança. Por isso, rezemos pelos sacerdotes, para que sejam fiéis ao Santo Evangelho. E aí os sacerdotes, eu estou falando os nossos bispos, arcebispos, pelos nossos diáconos, pelo povo de Deus. Rezemos para que nós não nos desviemos do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Que sejamos fiéis ao nosso Deus, Rei Salvador. Rezemos pela fidelidade das congregações religiosas, pela fidelidade das ordens religiosas, que não percam o carisma do fundador e que sejam fiéis ao que o fundador deixou como legado, que é apresentar Deus e levar Deus ao coração de todas as pessoas. Obrigado, Jesus. Obrigado pelo Brasil. Obrigado por sermos brasileiros. Não permitas, Jesus, isso nós pedimos por meio de Nossa Senhora Aparecida, que os ensinamentos que contradizem os ensinamentos do seu filho Jesus não se perpetuem aqui no Brasil.
que sejamos fiéis. Muito obrigado, Senhor, Virgem Santíssima, intercedei pela nação brasileira. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, e a nossa Mãe, Maria Santíssima.